Meninas e meninos, tudo bom com vocês? Então, hoje eu vou gravar um vídeo. No Everskill, meus amores. Aqui, ó. No Everskill aqui, gente. Everskill, tá bom? Nós vamos gravar um vídeo no Everskill. Essa aqui é minha personagem, tá? Não liguei muito, porque ela tá meio feia. Então, gente, como eu ensinei pra vocês, vamos pegar dinheiro, tudo. Eu ensinei tudo. Tudo. Então, não preciso mais eu ensinar, né, meus amores, meus amorecos. Então, aí, eu tô comprando coisas. Só duas coisas, deu R$29, gente. Aí aqui, ó, tá minha boneca, gente. Aqui tá eu. Gente, minha boneca tá muito linda, velho. Aqui tá minha boneca, gente. Ai, gente, agora, gente, eu vou ensinar. Não ensinar, né? Eu vou me arrumar agora. Tirar tudo, gente. Tirar tudo. Tudo que... Se tiver aqui, gente, a gente vai tirar. Ó, tem esse. Só que agora eu vou usar um cabelo, gente. Que ninguém deveria usar agora. Esse aqui, gente, esse cabelo aqui é muito lindo. Véi, é muito lindo esse cabelo. Não, isso não. Gente, eu vou tirar o carro, né? Pra onde que eu vou me arrumar com o carro? Só vou me arrumar aqui pra vocês e vou parar o vídeo, sabe, gente? Só vou me arrumar aqui com vocês. Eu não sei, gente. Eu não sei se o que eu uso. Eu quero usar o preto. Pra ficar bem candy, sabe? Calma aí, eu vou tirar o preto, vou botar isso. Ai, que lindo, gente. Ó, aí a gente vai. Ai, eu nem. Eita, eu nem deparei que eu tinha essa blusa. Mas, gente. Se eu tirar essa. Não, eu tô saindo clicando em tudo. Como sempre sou exagerada. Gente, eu não vou clicar. Eu quero clicar nesse daqui. Tá, sei. Não combina. Não combina, não. Bora, vou. Combina com esses, meus amorecos. Bora esse. Gente, eu quero me arrumar toda black pink, toda arrumadinha, sabe? Porque, gente, eu nunca, tipo... Já mostrei me arrumando só uma vez, mas eu nunca mais já mostrei me arrumando aqui com vocês. Eu tenho tanta calça que combinou, acho que muito. Essa calça aqui, gente, foi aqui... Gastou mais dinheiro, sabe? Gastou mais dinheiro. É, foi a calça que eu gostei meu rim, gente. Eu quero usar isso. Com essa saia fica lindo, gente. Fica. Não fica lindo com esse garotas. Com a calça, não sei o que. Fica bonito qualquer um. Mas só qualquer que combina, porque tem algumas coisas que não combinam muito, aí não... sai da moda. Ai, gente, que eu tenho. Ó, eu tenho essa calça aqui também. Que de modelo, sabe? Tem essa aqui, essa. Mas eu tô querendo usar calça. Primeiro eu vou botar os tamancos. Esse. Com essa calça. Será que combina, gente? Combina muito, eu gostei.
Isso não. Não fica muito do meu top. Gente, essa boneca tá ficando muito linda. Não, é esse brilhinho que eu tô, né? Daqui, gente, o povo tá atrás. O povo ficou assim. Então fica lindo, né? Isso aqui também, gente. Vai botar ou atrás, se você quiser, ou na frente. Mas eu gosto mais de botar atrás. Esse é meu negócio. Isso aqui também. Eu gosto de botar mais atrás. Olha como fica bem bonito. Mas eu não vou querer. É preto, gente. Vai ficar com o negócio rosa. Não vai combinar, não. Ó, esse daqui eu acho que vai combinar, gente. Olha que linda, gente. Eita, linda. Calma aí. Gente, vou tirar aqui no meu canto aqui sem querer. Gente, que lindo. Esse aqui, será que é pra botar no chão? Pra você pisar, né? Não, não sei se dá pra botar isso não, gente. Aí é isso, como vai vir atrás. Eu vou, boto minha Ferrari atrás. E olha como ficou, gente. Amei. Gente, amei. Vou até tirar print, eu amei, gente. Gente, então esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Arrumando minha personagem aqui com vocês. Já me aproximando aqui com vocês, gente. Eu tô muito feliz. Olha como tá linda. Tá linda aí pra gente. E não só tem comprar coisinhas. Tchau, beijo, gente. Beijo. Beijos.